Vamos começar o programa e hoje nós vamos falar de Copa do Mundo. Opa. Dois dedos de prosa com o ministro da Copa. José Aldo Rebelo Figueiredo nasceu em Viçosa, em Alagoas. É escritor, jornalista e ministro do esporte. Foi presidente da Câmara dos Deputados. Casado e pai de um filho, foi eleito 6 vezes deputado federal por São Paulo. Agora, Aldo Rebelo vai ter dois dedos de prosa com o Ratinho. Muito bem, ministro. Obrigado pela sua presença aqui, viu? Tá faltando 21 dias para a Copa do Mundo. Queria saber, tá tudo pronto? Quase tudo pronto, Ratinho. Nós quase temos... tudo? O que está faltando? É. O que é o quase? Nós temos 12 estádios. Dos 12, todos já realizaram o que nós chamamos de evento teste, porque precisa fazer jogos antes da estreia desses estádios na Copa, nós já fizemos. Os aeroportos com obras que atendem não apenas a Copa, mas a população, para você ter uma ideia, o aeroporto de Brasília teve 2 milhões de passageiros em 2003. 2 milhões. Em 2013, 10 anos depois, esse aeroporto já teve um movimento de 16 milhões de passageiros. Então, todos eles precisavam de obras para atender a população em serviços aeroportuários, que essa população multiplicou, se não é que duplicou, em 10 anos ela multiplicou por 5, 6, como o caso de Brasília. E essas obras de mobilidade urbana, viaduto, avenidas, VLT, metrô, que eram obras também que estavam previstas do PAC e que foram antecipadas para que pudesse, na Copa, ajudar a receber os turistas e a própria população. Por que tem tanta gente contra a Copa, Denis? Eu creio que é porque, num movimento como esse que nós temos aqui na cidade de São Paulo, as pessoas querem melhorar a educação, outros querem o salário dos condutores, outros querem melhorar a moradia. Aproveitam a Copa do Mundo, que é uma coisa que tem grande visibilidade, e fazem esses protestos quando o Brasil está diante do mundo, no maior evento visto pelo planeta. Eu acho que as pessoas não são contra a Copa. O que eu acho é que elas querem que as suas reivindicações sejam vistas, sejam notadas durante ou antes de um evento que o mundo todo acompanha. Porque só para a partida final, a previsão é de mais de 3 bilhões de telespectadores em todo o mundo. O que que o Brasil... Eu queria que falasse para o povo brasileiro, foi muito bom. Eu até estava comentando com o senhor ali ali conversando no camarim. Estava conversando. O que que eu, por exemplo, que falo aí para 10, 15 milhões de pessoas por dia, o que que eu posso falar? O que que vai sobrar, por exemplo, de um estádio que está sendo feito lá em Manaus? Que vai ter lá 4 jogos. Depois dos jogos, o que que vai sobrar? Por que fazer um estádio lá? Primeiro que o Amazonas tem os seus times centenários. O clássico mais antigo do futebol do Amazonas, que é entre o Nacional e o Rio Negro, é tão antigo quanto os clássicos de São Paulo, Palmeiras e Corinthians, Inter e Grêmio e Porto Alegre. Ou seja, fez 100 anos no ano passado. E quando esses clubes do Amazonas, do Nordeste ou do Mato Grosso jogam com os grandes clubes de São Paulo, pela Copa do Brasil ou pela Série B do campeonato, como é o caso agora do time do Mato Grosso, eles têm um estádio como em Manaus para receber... Estou citando o Manaus só como exemplo, né? Eu sei. Está valendo para todos. Não, para o Nordeste, para Natal, para Cuiabá, as pessoas dizem, mas o que vai fazer com esses estádios? Eu vou te dar só um dado. Esse ano nós tivemos o Campeonato Paulista, jogaram Palmeiras e Corinthians, São Paulo e Santos, o Campeonato Mineiro, Cruzeiro, Atlético, o Campeonato Gaúcho, Grêmio, Inter, o Flamengo na Copa Libertadores da América. Sabe qual foi o maior público do Brasil esse ano? Ceará e Sport no Castelão, em Fortaleza, com mais de 60 mil pessoas. Muito bem.
Parabéns aí, pessoal. O futebol é a nossa cara. Eu acho que a gente realmente não é contra a Copa, né? Mas olha, deixa eu perguntar aqui. Se vocês quiserem mandar as perguntas pelo Twitter, como é que é o nosso Twitter? Tá no jeito. Coloca o Twitter aí. As pessoas querem fazer pergunta pro ministro. O programa é ao vivo e aberto e o ministro está disponível. E eu sempre falei, o ministro Aldo tem que aparecer mais em programa, falei pra ele, aparecer mais em programas populares, porque ele acalma. Ele é o tipo do ministro que ele acalma quando o negócio tá fervendo, ele chega e joga água fria. É o ministro que acalma. Agora, ministro, José Daniel de São Paulo tá perguntando, por que que a FIFA pagou imposto nas últimas Copas e no Brasil parece que ela não vai pagar imposto do dinheiro que ela arrecada? Olha, deixa eu dar um exemplo de como a Copa do Mundo é muito importante, não apenas como evento esportivo, mas como oportunidade de negócio para o país que é sede da Copa. Segundo estudos da Fundação Getúlio Vargas, de consultorias norte-americanas, a Copa do Mundo no Brasil vai gerar 3 milhões e 600 mil empregos. Já gerou uma parte na construção civil, claro, na hotelaria. Claro. Nós tínhamos uma previsão de receber 600 mil turistas. Essa previsão vai passar de 800 mil que vão visitar o Brasil. 3 mil empresários vão realizar mais de 800 reuniões de negócios pagos por empresa para conhecer os produtos brasileiros. São mais de 800 reuniões organizadas pela Agência de Promoção das Exportações no Brasil. O Brasil será um destino turístico muito mais conhecido. Cidades, por exemplo, como Foz do Iguaçu, não vai ser sede da Copa, mas vai receber a seleção da Coreia. Isto. Ribeirão Preto vai receber a seleção da França. Monte Sião vai receber a Águas de Lindóia, que, aliás, vai receber. Que é vizinho com Monte Sião. É, do lado, da divisa ali. Exatamente. Nós somos da mesma região lá. É, o Oscar, que é o proprietário. É, meu amigo Oscar, um abraço para ele. Que Oscar. É de Monte Sião, na divisa com Águas de Lindóia. Tem uma, lá vai receber Costa do Marfim, alguma coisa assim. Todas essas cidades vão ser promovidas para o mundo inteiro. Serão destinos turísticos importantes. Centenas de milhares de trabalhadores que foram treinados, aperfeiçoaram a sua atividade profissional no setor hoteleiro, no setor de bares, restaurantes. O Brasil foi escolhido para sediar a Copa, porque é um país vitorioso no futebol, é um país que tem uma... Hoje é a sétima economia do mundo. Nós passamos a economia da Inglaterra, nós passamos a economia da Itália. Isso foi um crédito de confiança no país, porque a Copa é muito disputada. Ou seja, a Alemanha quer sediar a Copa, os Estados Unidos, todo mundo quer sediar a Copa. Agora, o Sérgio Gonçalves está perguntando aqui, a Renata está segurando ali para mim. Como garantir a realização da Copa se meia dúzia de baderneiros consegue parar São Paulo e nada acontece com eles? Eu creio que há hoje... As manifestações pacíficas são protegidas pela lei. Qualquer cidadão tem o direito de reivindicar, de melhorar a educação, a saúde, o transporte, a segurança. Agora, agredir, depredar patrimônio público e privado. No Rio de Janeiro, mataram um cinegrafista. Policiais que ateiam fogo em policiais. Eu vi na televisão policiais que viraram tocha humana, pais de família. Aqui em São Paulo, um coronel da PM foi agredido por manifestantes. Eu acho que isso não pode ser tolerado. Agora, acho outra que pergunta isso não podemos aceitar. A Lucimara Reis está perguntando assim, o governo esperava tanta manifestação contra a Copa? Você esperava isso, ministro? É o que eu digo, Ratinho, é que eu não acho que a manifestação seja contra a Copa. O que eu acho é que as pessoas aproveitam a visibilidade da Copa. É o que estão fazendo hoje os motoristas. Exatamente. Aliás, eu queria, aproveitando que o ministro está aqui, queria fazer um pedido para os motoristas. Vocês querem fazer? Pô, libera a catraca. Se o problema de vocês é contra os empresários, não tem que fazer o povo sofrer, pô. Libera a catraca. Quer prejudicar o funcionário? Só libera a catraca, manda entrar por trás. Não faz o que estão fazendo com o povo, não. Vocês estão deixando de ser heróis e passando a ser anti-heróis. O povo está pegando raiva de motorista, de cobrador à toa. Deixa, eu quero aumento. Deixa entrar por trás, se for só uma,
digamos assim, uma greve, não precisa parar, furar pneu de ônibus. Isso é coisa para bandido. Vocês não são bandidos, vocês são trabalhadores, pô. Porque você sabe, Ratinho, que tem gente que ganha, tem trabalhador e trabalhadora que ganha por diária. E tem patrão que desconta. Se ela não for, desconta. Desconta? Desconta. Tem gente que passa meses para pegar uma consulta, para ir no INSS, para fazer uma perícia. E quando chega exatamente nesse dia, não pode ter esse serviço, porque uma categoria resolveu inviabilizar a vida da maior parte da população. Eu acho muito que bem. É inaceitável. Nós vamos para o intervalo e eu volto já. Minutinho. Falando sobre a Copa. Mas pode mandar pergunta para a gente, que o ministro Aldo responde as perguntas. Ele pensa no ministro que não corre das perguntas, é o ministro Aldo. Ele falou, pode perguntar o que quiser. Então, o Twitter está aberto. Né? Tem mais ali, a Amália Souza, São Paulo, está perguntando aqui, ministro, é justo, acho que essa você já respondeu, é justo o brasileiro pagar imposto até para beber água e a FIFA ganhar dinheiro e não pagar nada? Ele respondeu dizendo que a Copa do Mundo, que todos os países queriam a Copa do Mundo, e que a FIFA fez umas exigências e talvez um dos itens que fez o Brasil ganhar foi isso, não foi isso? Porque também tem o seguinte, esse evento, porque tem a Copa do Mundo e depois tem a Olimpíada, a economia brasileira vai crescer a mais do que o que cresceria 0,4% ao ano pelos investimentos feitos na Copa. Para cada um real de investimento público, nós teremos 3,4 reais de investimentos privados. E além disso, o que o governo gasta não é para a Copa, porque isso vai ficar para a população. Viaduto, metrô, VLT, vias de acesso. Aqui, por exemplo, em Itaquera, já tem funcionando do lado do estádio Itaquera, uma universidade, uma FATEC. Apesar de ser o estádio que vai ficar para o Corinthians, né? Agora são para o Palmeirense, né? Exatamente. Mas fazer o quê? Itaquera está bonito. Eu estou torcendo para Itaquera. Torcendo. O bairro Itaquera. Tem uma escola técnica que vai funcionar depois da Copa. Já tem uma universidade, uma FATEC, que já está funcionando. Ou seja, num bairro que é o IDH, o menos desenvolvido de São Paulo, as obras e os investimentos públicos deram a Itaquera uma outra vida. Quer dizer, Ratinho. Itaquera, se não fosse a Copa, vocês não teriam nada aí, não. Pode ter certeza disso. Então, eu acho que para isso, a gente tem que falar quando é ruim e quando é bom as coisas aqui. Leandro Santos, é verdade que para utilizar o nome Copa, precisa pagar para a FIFA, é verdade isso? Não, quem não? paga para a FIFA não é o governo, quem paga é o patrocinador. Uhum. As empresas que vão exibir as suas marcas durante a Copa, essas empresas, ou de tênis, ou empresa de bebida, ou banco, essas empresas pagam para a FIFA. O governo vai recolher os impostos gerados pelo movimento da economia durante a Copa, porque quem entra num bar, esses 800 mil turistas, mais 3 milhões de turistas que circularão, vão entrar nos bares, nos restaurantes, pagar, nos hotéis, gastar, fazer compras, esses empresários que vêm para fazer reuniões, desde máquinas agrícolas que nós vamos vender para a África, até serviços que nós vamos vender durante a Copa do Mundo. Agora, eu acho, aqui, o senhor conhece a 25 de março, não? Conheço, já sou a freguês antiga ali. A turma da FIFA conhece a 25 de março? Não creio. Aquele secretário da FIFA, ele não conhece a 25 conhece, de março. Não. Conhece não. Nunca viu aquele Se movimento. Se ele passar lá, ele vai ter que mudar muita gente. Ah, nem vai lá. É. Nem vai lá. Eu fui lá disfarçado. Tinha comprado umas bugigangas lá. Eu fui lá disfarçado. Meu Deus do céu. Tem boneco, camiseta, tudo genérico. Se for lá, tem que prender todo mundo. Avisa pra mim não estar lá, pra não ser preso, que eu vou lá comprar. Norma Alberto, o governo garantiu que não haveria investimento. Falando de governo, eu quero aproveitar com o ministro aqui, dar um abraço pro povo de Goiás, que hoje recebeu, depois de muitos anos, uma região importante do Brasil, 800 e poucos quilômetros de trem, lá na Ferrovia Norte-Sul, 800 e poucos quilômetros. Recebeu o trem lá que precisava. E o estado de Goiás, inaugurar, que hoje é um dos estados mais fortes da agropecuária do Brasil, precisava, de fato, para escoar sua safra. E inaugurou hoje? Depois, com um atraso, mas inaugurou. Tá bom, tem que fazer.
Norma Alberto, o governo garantiu que não haveria investimento de dinheiro público. O governo investiu muito dinheiro público? Na Copa, não. Investiu em obras para a população. Uhum. O dinheiro que ia ser investido em metrô, em VLT, que é o veículo leve sobre trilho, é uma espécie de metrô de superfície. Em Cuiabá, esse metrô de superfície ia chegar daqui a 20, 30, 40 anos. Meu filho queria fazer na campanha lá, mas ele, o povo não votou, não pode fazer. Fazer o quê? Quem sabe na próxima. Aí ele antecipou esse investimento nos aeroportos, não por causa da Copa. Esses investimentos iriam ser feitos de qualquer maneira e foram antecipados. Muito bem. É, Norma Alberto, já foi essa daí? Tem mais pergunta para fazer? Ah, o Brasil está preparado tecnicamente? Nós temos internet para atender o mundo inteiro? Porque, veja bem, o Brasil vai ser mostrado para o mundo. Nós temos, a internet está preparada. Serão, Ratinho, 40 bilhões de telespectadores acumulados durante o mês da Copa e mais de 3 bilhões de telespectadores só na partida final. Que eu espero, naturalmente, que o Brasil esteja presente e que o Brasil, naturalmente, vença a partida final. Nós já fizemos a Copa das Confederações, uhum, que foi transmitida para o mundo inteiro no ano passado. A transmissão de imagem foi perfeita, não houve registro de nenhuma queixa. O Brasil adotou, desde a Copa das Confederações, o que existia de melhor em tecnologia, porque a Copa do Mundo é transmitida para mais de 200 países. Nunca o nome do Brasil, das cidades brasileiras, dos produtos brasileiros, não, nunca as nossas marcas foram tão divulgadas de graça, porque o mundo inteiro acompanha a Copa, fala do Brasil e fala também das nossas marcas. Ministro, eu queria agradecer muito a sua presença aqui. Eu quero que o senhor volte em outros programas, revoltados da Copa, para falar mais da sua disposição ao programa. Muito obrigado. Ratinho, eu quero lhe deixar um grande abraço. Quero deixar um abraço a essas garotas maravilhosas que estão aqui no seu auditório. E quero deixar um abraço para as queridas e para os queridos telespectadores. E até breve. Até breve. E vamos fazer uma Copa boa mesmo, vamos, se Deus quiser. Sim, vamos. Tá? Um abraço muito forte. Tá? Um abraço. Um abraço muito forte. E nós vamos...